O Rio Grande do Norte vai receber 43 profissionais da saúde através do programa do governo federal Mais Médicos. 18 deles são estrangeiros. O Conselho Regional de Medicina do Estado entrou na justiça para garantir a revalidação desses diplomas. Da redação, Alice Soares tem mais informações. Bom dia, Alice. Bom dia, Renata. Pois é, o CREMERN quer antes a revalidação dos diplomas emitidos por universidades estrangeiras para só assim efetuar o registro dos médicos que vêm para cá. O CREMERN exige ainda o certificado de proficiência em língua portuguesa para estrangeiros. O advogado-geral da União anunciou essa semana que se os dirigentes dos conselhos se negarem a conceder o registro, podem ser processados por improbidade administrativa. O Rio Grande do Norte vai receber 43 médicos do programa para atuar em 16 municípios. Nós teremos médicos estrangeiros em Natal, Macaíba, Ceará Mirim, São Miguel do Gostoso e Touros. Em Macaíba, por exemplo, serão 4 profissionais estrangeiros, 2 argentinos, 1 espanhol e 1 cubano. E no dia 3 de setembro acontece uma reunião na Secretaria Estadual de Saúde para tratar sobre a chegada e o acompanhamento desses médicos. Alice Soares, da redação, para o Encontro com a Notícia. Obrigada, Alice. Então, Jânio. Ô Renata, esse assunto está sendo bastante discutido sobre a importação de médicos. Mas o foco está muito em cima dos médicos cubanos. Eu peguei 2 ou 3 situações. Por exemplo, quanto custa? A gente tem plano de saúde, mas às vezes vai ao médico numa consulta particular. Quanto é uma consulta particular? Jânio, eu acho que depende do médico, né? Mas acho que entre 150 e 300 reais. Vamos pegar então 200, 250 reais é o que se paga ao médico numa consulta. Entretanto, a gente vê uma crise de alguns médicos com os planos de saúde porque eles recebem por consulta 25, 30 reais, 10%. Do que se paga de uma consulta privada a um médico, quando é feita por um plano de saúde, ele recebe 10 a 15%. Estão reclamando porque os médicos cubanos recebem 40%. Então esse argumento é um argumento que não se sustenta. Uma outra coisa que, em relação aos médicos cubanos também, está tendo bastante preconceito, é que eles são contratados via organização internacional e que não pode no Brasil, a legislação obriga ao profissional trabalhar com carteira assinada no contrato individual, não tem feito essa crítica sistematicamente? E como é que ficam os milhares de contratos de instituições públicas com cooperativas e organizações de médicos, ao invés de contratar os médicos? Contrata, por exemplo, a cooperativa dos médicos neurologistas. E isso é feito no Brasil muito mais do que se divulga, mas muito mais mesmo. E o terceiro aspecto é a terceirização do serviço. Hoje no Brasil, praticamente todos os serviços, todos os setores têm contratos terceirizados que às vezes mostram muito mais resultado do que contratos diretos, da limpeza da cidade até a prestação de serviços mais sofisticados. Eu não falei de outras situações que colocam apenas o médico cubano e não questionam o médico português, o médico espanhol. Em Cuba, Cuba é o segundo país em ter médicos em relação à população numa quantidade maior. É o segundo, só perde para o Mônaco, está disparado na frente de todos os outros. Então, essas argumentações, elas não se sustentam. Estão vindo não só médicos cubanos, estão vindo médicos de outras nacionalidades e muitos brasileiros que estudaram no exterior também estão aproveitando para retornar ao país. A questão de falar a língua portuguesa, o médico ele tem a técnica, ele sabe clinicamente atender uma pessoa. E tecnicamente há condições de se preparar nesse período que estão preparando os médicos para eles atenderem a população. Eles não vão chegar para falar sobre literatura, para falar sobre teatro, sobre... Eles vão falar sobre uma coisa que eles se prepararam para isso. Ademais, para concluir, os médicos cubanos que estão vindo para cá não são recém-formados, não. A maioria deles já teve experiência em outros países
e já vem para cá com 10, 15, 20 anos de prática médica. A doença é a mesma em todo o mundo.